Você é muito se comporta. Você é o técnico mais foda. Você não quer ser que técnico existe. De São Paulo? Sou técnico o que, de que você falaria? É, qual que você falaria pro Pablo? Sou técnico. Pré-eleição. Pro Pablo e pro Volpi, o que você falaria? Não, não sou técnico de São Paulo. Sou se você fosse. Ó, fala, joga o barato direito, caralho. Ó, para de reclamar. Treina, não tem ideia. Barato é treino, mano. Treinou, tá treinado, executa o que a gente faz lá. Só isso, de boa. Oxe, ficou de boa agora. De boa. E antes, executa. Ó, você tá no vestiário, reunido com a sua equipe. Antes ou depois do jogo? Antes, quero saber o que você fala. Pré-eleição. Eu não falo absolutamente nada. Porque o meu trabalho é feito durante a semana e não antes do jogo. Caralho. Você ia falar isso. Rapaz! E mais ali não. Ali antes do barato é o seguinte, ou você tá pronto ou você não tá. Não é ali que você vai ficar pronto. É durante a semana, é o treinamento. Ali o jogo é uma delícia, é um show. Tá aí o próximo videozinho motivacional que eu vou ver no TikTok. Caralho. Eu tô pronto. É igual o cara, quando ele pega... Você é de chorar, pô. É igual a galera, quando ele chega lá, o cara vai antes do jogo, aí ele abaixa, aí ele começa a rezar, e ele tá me olhando, vai lá. E ele tá... Tá! Eu falei, vai rezar agora? Vamos! Avante! Vai, próxima! Próxima pergunta,